vocês estão? Tudo bem? Primeiro vídeo em Bento, morando em Bento, e esse vídeo é o vídeo que a gente tá passeando aqui no shopping com um casal de amigos nossos. Estamos aqui, já tem um tempo, eu até fiz alguns takes em casa, provavelmente já mostrou aí pra vocês. E o primeiro vídeo eu decidi fazer agora, que eu, como eu tô de boa e tal, decidi fazer já o vídeo aí pra começar os vídeos, né, fazendo vlog aí na cidade de Bento Gonçalves, tá bom? Pra quem não me acompanha, meu nome é Lázaro Antunes, dou dica pra quem quer morar em Gramado e Canela, e agora vai ser em Bento também, tá bom? E dica pra quem gosta de passear e economizar aqui na Serra Gaúcha, tá? Então, se você não me segue, já se inscreva aqui no canal, ative as notificações, sininho, e bora pro vídeo. Olha que da hora aqui, ó, é um shopping aberto. Bem bonito aqui. Negócio pras crianças ali, ó. Super legal. Renner. Tem uma escada lá, deve ter mais coisa lá em cima. Outro shopping aqui, o Shopping Bento, bem no centro de Bento Gonçalves. Já é tarde, tá, gente? Já é 9h30 da noite. De dia tá tudo aberto, né? Agora de noite tem bem pouca coisa. Já tá fechando, eu acho que fecha às 10 aqui. Acho que o horário fecha às 10. Vamos aqui tomar uma casquinha aqui no McDonald's. Andinho lá na frente. É, ali é o Mac. Deu 13 pila, 2 Mac Colosso. Bem top. Aqui na principal. A principal aqui de Bento Gonçalves. Aqui na praça. Bastante famílias aqui, mas tem muito. Tá tudo fechado já, né? 9h30 da noite. Tem as famílias aqui. Aí, galera. Voltando pro vlog. Em casa, hoje já é dia 18 do 12, 12, quase 3 horas da tarde. Tô aqui editando o vídeo. Essa aqui, gente, que eu não mostrei pra vocês, só mostrei eu iniciando ali na janela com a princesa. Mostrei ali a parte da janela aqui desse outro quarto, ó. E depois fui pro centro. Faz uns 2 dias isso, tá? E daí eu já fui. No domingo a gente teve confraternização. A casa, essa aqui é o quarto da bagunça, tá? Que a gente ainda não conseguiu arrumar, tá? Mas vamos lá. Tem uns 2 dias aí que eu comecei o vlog. Acho que foi na sexta que eu comecei o vlog. No sábado, não lembro mais. Mas domingo a gente teve a confraternização da igreja. Como vocês sabem, eu vim pra Bento e voltei pra igreja, que era uma das coisas que a gente mais queria, pra continuar congregando com o nosso pastor Daniel Oliveira. Então, além disso, né, a gente veio pra igreja, a gente tá congregando, teve a confraternização no final do ano, tava bem cheio, eu até pensei em gravar lá, mas eu pensei pra mim, poxa, eu quero muito aproveitar isso, é isso que eu senti a falta, de estar em comunhão com os irmãos ali, e isso pra mim foi muito bom. Eu aproveitei bastante, joguei bola, mesmo sem saber jogar bola, fui na piscina, cuidei de mandar pra Nadine entrar na piscina, depois ela cuidou dele de novo, eu voltei pra piscina, teve lá o churrasco lá com os irmãos. Foi um negócio muito top. Depois disso a gente voltou, a gente chegou, era quase 7 horas, 7h30 tinha culto. Então a gente chegou até um pouco atrasado no culto, mas a gente foi no culto ainda de noite. E daí de noite eu tinha fechado uma outra mentoria, né? E a gente já conseguiu a casa, graças a Deus, apareceu uma casa. Olha, foi Deus mesmo que mandou. O pessoal já tá pra chegar. Acho que até já fechou a casa já. Teve outro cliente também que já fechou a casa também, que foi a gente que encontrou. Os últimos que a gente fechou a gente conseguiu. Alguns a gente não conseguiu casa, não foi a gente que conseguiu casa. Na nossa mentoria de moradia,
Mas é o que a gente sempre fala, né? Mentoria para mentorar e orientar. O que a gente faz a mais desde o início é tirar, é ajudar a procurar casa, direto com o proprietário, tanto com parceria que eu tenho, parceria com alguns proprietários, como pelo Facebook, que é onde eu mais encontro é casa pelo Facebook. Mas enfim, graças a Deus, teve dois aí que foram fechados já a parte da casa, né? Então, isso no domingo depois do culto. Pera aí que meu braço cansou. Ai, ai. Deixa eu... Acho que eu trocar de braço. Não, não vai dar certo pra trocar de braço. Mas enfim, já tô em casa. Hoje é segunda-feira. Estamos aqui, a casa ainda não tá 100%. Ainda tá faltando algumas coisas, mas eu vou mostrar pra vocês. Então, tamo aí. Tamo trabalhando, né? Eu vou mostrar aqui pra vocês. Ali tem o varalzinho, as roupas estendidas e tal. Aqui é o sofá. A gente bota aqui por causa do Emanuel também. Olha, Lázaro fazendo lazarices, ó. Já era nem a patrinha. Tá. A Gertrudes a gente trouxe também. Aqui a TVzinha ficou top. Casa de madeira, gente. Ela esquenta, viu? Esquenta pra caramba. Esse aqui é o nosso quarto grandão, ó. Ó, grandão o quarto. Tá? De madeira. Eu tive que tirar o pé da cama. Deixar sem, ó, estrala um pouco. Mas casa bem inteirinha, sabe? Bem inteira mesmo. Tipo, eu já não, em Gramado não tinha casa boa assim, sabe? Isso aqui pra mim é uma casa boa, tá, gente? Ó, quarto da bagunça, que vocês já viram antes, é um quarto menor. Botei a cama de solteiro. A nossa cama, quando a gente chegou, que os irmãos estavam aqui ainda, eles estavam no outro quarto, né? Aí a nossa cama dava aqui assim, ficava só corredor fininho, né? Aí eles saíram, a gente já botou arrumar lá, né? Então agora tem que arrumar essa bagunça. O roupeiro meu ficou aqui, eu vou ficar aqui minhas coisas aqui. Aí a cozinha. Ó, acabou de renderizar o vídeo. Mais um. Tem agora que eu tô editando os vídeos no mês passado. Aí aqui a Gerisvaldo. É o nome das plantas, né? Aí ainda falta a pia, né, gente? O Emanuel aqui, ó. Um ventilador. Ó. Vamos ampliar aqui pra ficar mais fácil. Tá? Falta a pia. Nossa pia, se a gente tirasse a nossa pia que nós tínhamos lá em Gramado, ela ia desmanchar. Então a gente acaba decidindo não trazer ela. Claro que ficamos sem pia, né? Não tem como lavar louça aqui. A gente tá tendo que lavar no tanque, né? A geladeira ali. A outra mesinha eu botei aqui. O fogãozinho ali, a Nadine ali. Ó. E tem uma casa embaixo, tá? E a outra casa embaixo. Ali eles conseguiram direto com o proprietário. Se não me engano é 800 pila o aluguel ali. A nossa é 1150. Ó. Aqui tem a parte bem top. Aqui é pra ser meu escritório, tá, gente? Que eu ainda tô arrumando. Botei os livros aqui, pois eu toquei aqui e caiu tudo. Ele tá rachando, não tá segurando, ó. Ele veio pra frear, eu teria que apertar pra lá, ó. Eu tenho que arrumar esse aqui ainda. Então, aqui ainda tem o varalzinho, né? Ó, esse aqui é pra ser meu escritório, né? E aqui eu tenho que arrumar ainda aqui, né? Aqui é a cozinha, vocês viram aí. Aí aqui eu acabei montando, botei o computador aqui por causa do cabo, daí a internet fica... É pra ser melhor, porém aqui em Bento não tem 5G, gente. Isso é uma das coisas que mais me incomodou. Não tem 5G ainda, parece que estão começando a colocar agora. Então é o cabo ainda, tipo, os outros tipos de cabo, né? Não é o internet fibra ótica 100%, né? Uma coisa assim. É o da Clara mesmo que eu tinha lá, só transferi pra cá. Mas não tô gostando, a internet pra mim tá ruimzinha, tá, gente? Eu vou mostrar aqui pra vocês... A pérola a gente trouxe com a gente. Ó, tem garagem, a casa. Aquele fogão tem que levar pra igreja. As cobertas tem que mandar lavar, porque o Thor mijou, né? Mijou, entrou dentro de casa. Aqui é outra parte da lavanderia, né? Tem a churrasqueira aqui também. Só que é curtinho. Eu consigo essa carne aqui, mas é bem curtinho. Eu vou pegar muito mais calor, né? Aqui a boteria da gata. Aqui onde é que tá sendo lavada a louça. No tanquinho, por enquanto, até a gente poder comprar uma outra pia. A pérola tá ficando aqui. O Thor e a Mabel, eu já vou falar como é que vai ficar. Botei aqui as coisas aqui. Aí tem as roupas aqui. E o carro aqui. E o portão abre, tá, gente? Aqui é a entrada do pessoal que mora lá embaixo. Vai, pérola. Vai. Tem até uma coisinha aqui pra olhar. Sobre o Thor e a Mabel, que vocês vão perguntar, que eu sei que vocês gostam muito deles também. Eles, a gente fez o quê? Pra gente poder vir pra cá e não perder a casa. Olha ali a princesa. Não. De novo, né? Pra gente poder vir pra cá aproveitar a casa, aqui não tem pátio. Então a gente trouxe a mais calma, né?
Então o Tora e a Mabel não tinha como trazer agora. Então essa casa aqui é provisória. É só até a gente conseguir se mudar novamente para uma casa que tenha pátio. Não é todo lugar que tem, né? Mas tem, né? Tem aqui, tem mais fácil do que em Gramado. Então a gente vai ficar aqui por um tempo. E os nossos cachorros ficaram lá onde que nós morávamos. Lá a gente fez o quê? A minha cunhada queria se mudar. Eu acho que eu vou até botar no tripé aqui, peraí. Gravar? Então, como é que a gente fez? Minha cunhada queria se mudar. Ela queria morar numa casa maior. Porém, ela não tava conseguindo achar e tal. Ia demorar um pouco ainda. Então, o que aconteceu? Eu tive a ideia de... Como os irmãos da igreja iam sair daqui pra outra casa, a gente ficou com essa casa. E a gente passou nossa casa. O que foi? Desculpa. Passou nossa casa pra cunhada. Então, foi bom pra todo mundo. Minha cunhada queria morar numa casa maior. E a gente queria vir pra cá. E eles pra lá. E eles pra lá. Aí a gente fez o quê? Eu fiz um combinado com minha cunhada, uma ração eu mandar pra eles, que são os meus cachorros. E ela cuidava deles pra mim até a gente poder vir pra cá, que ela também gosta demais deles, né? Então ela até queria o Thor, né? Ela queria o Thor quando era mais novo também, né? Aí, então, tipo assim, ela tá lá cuidando deles, a gente vai, como eu vou toda semana, eu vou lá. Não toda hora, mas eu vou, pelo menos uma vez por semana, eu vou lá também ver eles. E dar um carinho, né, ver como é que eles estão e tal, tudo certinho. Porque a minha cunhada cuida muito bem dos bichos. Ela também tem os cachorros dela, tem os gatos dela e tal. Então eles estão bem cuidados, tá? Estão muito bem cuidados. É bom ficar lá por enquanto. A gente vai ver eles recorrente, né? A gente vê toda semana e tal. Então, por enquanto a gente não vai poder trazer eles pra cá, porque não tem onde botar eles. Ah, na garagem, não, garagem não dá, porque a pérola tá ali, já dá o cheiro de cachorro, né? E a gente não quer mais ter o cheiro de cachorro dentro de casa. Então vamos deixar ela só na garagem. Ela entra aqui, de vez em quando ela tá aqui, né? Quem me acompanha no Instagram viu que ela tava aí no... Tava entrando aqui, né? Me acompanha no Instagram, pra vocês lá no... quem me acompanha no Instagram aí, né? Todo dia eu posto alguma coisa, né? Vocês veem aí que a pérola fica teimando, ela vem pra dentro de casa, né? Chimarrãozinho aqui. Então é isso, gente. Vou encerrar o vídeo por aqui. Mas é mais pra fazer o primeiro vlog aqui da cidade, morando aqui em Bento. A gente chegou aqui de aqui, Mar. Primeiro. É verdade, é 1º de dezembro, a gente se mudou. Hoje já é dia 18 do 12, o dia que eu tô gravando o vídeo. Mas eu não vou postar no dia 18, né? Provavelmente. É, não vou, porque eu tenho outros vídeos pra postar, mas vai voltar a ter vídeo um dia sim, um dia não, tá, gente? Então vou fazer vlog meio direto aí pra vocês, tá bom? É isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado de ver como é que a gente tá aqui e tal, porque eu sei que tem muita gente que gosta, muita gente gosta de acompanhar. Logo, logo vou estar criando conteúdo pra mostrar como economizar aqui em Bento também. E, gente, estão vindo passear pra Gramado, Canela, Bento Gonçalves, a gente ainda tá com a agência de turismo. Não vai ser a gente que vai fazer os transfers e passeio em Gramado, mas vai ter o pessoal que trabalha com a gente, vai fazer pra vocês, vocês podem entrar em contato. A gente já vai pedir a taxa do agendamento, certo? A taxa, o valor mínimo da taxa de agendamento pra deixar agendado pra eles, porque se, né, a gente pede sempre a taxa, né? Porque se você fechar com a gente, tal data e vir em outro já tá fechado. Aí a gente, o motorista não perde, a gente também não, né? Vindo pra Bento, vocês vão vir pra Bento, de Porto Alegre pra cá, vão ficar um dia ou dois aqui, chama a gente, contrata a gente pra fazer os passeios aqui na cidade. Vou levar vocês no Vale dos Vinhedos, Caminho de Pedra, fazer o passeio da Maria Fumaça. A gente também vai começar a vender os ingressos do passeio da Maria Fumaça. Então, entre em contato com a gente no Antunes Turismo, tá? Tem o Instagram aqui, também tem o nosso site no Google, né? lazarantunes.com.br, lá tem também os contatos da gente e o blog também, tá bom? Eu acho que é isso. Demais, sim, que eu lembro. A mentoria vai continuar, a mentoria pra Gramado e Canela. Você quer morar em Gramado e Canela, então a gente vai prestar mentoria mesmo não morando mais? Claro que vou. Eu vendo informação, é conteúdo, é experiência. Eu vim pra Bento, não me deu amnésia, né, gente? Então pode ficar tranquilo, eu vou estar prestando, tanto que eu tenho de 60 a 80 clientes que vão vir agora em 2024, sabendo que eu já ia vir pra cá. Então tem esses clientes que estão pra vir e eu vou atender eles normal. A busca de casa, eu sempre falo, a gente procura a casa pelo Facebook. Tem contato também com alguns portais? Tem, mas é onde eu menos consigo. Onde eu mais consigo é Facebook e que a gente manda os links apenas, né, do Facebook ali. Porque
Porque eu sempre falo, tem tudo que eu tenho na minha mentoria, tem de graça. Uma coisa ou outra que a gente tem que é um diferencial, que é a nossa atenção aí e a experiência que a gente tem para poder passar para vocês nas videochamadas, tá bom? É, Bento Gonçalves, ainda não vou fazer mentoria. Tenho parceria com a imobiliária, se precisar, quer vir, eu não vou prestar mentoria. Vou só passar o contato da imobiliária para eles poderem encontrar uma casa para vocês, que vocês queiram morar aqui, tá bom? É isso aí, espero vocês no próximo vídeo e até mais.